remendar o pneu, a gente estava ali terminando de encher, quando passou um caminhão e a gente pediu carona. E aí rolou uma carona aqui, 6 quilômetros apenas para frente, mas já ajuda porque é um trecho com bastante subida. Então chegamos agora na cidade de Tuberá. Estamos ali só terminando de encher o pneu para seguir mais um pouco, tentando carona. E o detalhe é que essa foi um caminhão, né, de carroceria, levando umas peças de látex, né, indo para o processamento, que tem um cheiro muito forte. E o cara, é uma trecho de estrada bem sinuosa, assim, o cara a 1000 por hora. E eu quase fiquei sem a mão, meus dedos ficaram roxos, assim, porque essa pessoa ali, ó, que é muito forte, segurou meu braço com tanta força que prendeu minha circulação. Para isso era para eu não cair do caminhão, né? Eu quase morri sem ter caído de falta de circulação nas mãos, os dedos ficaram roxos, mas sobrevivemos. Porque você ficou muito na beira segurando as bicicletas. Aí a solução era eu segurar no caminhão, porque eu tinha mais alavanca, e aí eu segurei nele. Mas para quem falou que não tinha força hoje nos braços, para segurar esse somo aqui, vou falar com você, viu? Fim do universo. Tirei, viu? Mulher forte. Forte, muito forte. É isso, bora dali. Após a pausa ali na beira do rio rápida, os últimos relatos da nossa sequência. Novamente o pneu na lona, pneu traseiro esvaziou. E ele começa esvaziando de uma vez, né? Tipo assim, começa. O rolê tá fluindo, de repente ele começa a... E eu tava assim, com uma energia boa, depois da carona, não sei se... Não foi só a carona, porque foram 6 quilômetros, foi pouco, ajudou e tudo, mas... Acho que toda a aventura, né, de pegar, subir no caminhão, foi a primeira vez. Carona aí na carroceria. Aí eu gostei da experiência. Um bom café da manhã, então minha energia deu um... Eu tava tipo feliz pedalando, aí pneu de novo, aventura pouca do baixo. Mas você ainda tá feliz. Eu ainda tô feliz. E sua energia ainda tá ótima. Quem tá lá do outro lado tá sentindo também. Espero que sim. É isso, né? Faz parte da cicloviagem.
alguns dias, outros dias, alguns momentos, outros momentos. Em um dia, às vezes, isso muda muito, né? É muito dinâmico. Vamos seguir, vamos ver se remenda esse trem aqui pra ver se dá pra pedalar mais um pouco. Ou quem sabe alguém passa e tem piedade de nós, porque o sol tá quente, viu? O sol tá quente. Ah, deixa eu ver, a luz vai deixar mostrar o meu rosto. Um tiquinho suado. Sol abriu valendo agora, mais cedo tava nublado um pouco. Ontem choveu, agora o sol tá forte. E o pneu esvaziou, né, rapidamente, parecia ser um furo grande, um rasgo, alguma coisa assim. Então paramos aqui para remendar, olha aí. E aí tiramos, desmontamos, enchemos a câmara de ar, enchemos bastante. E aí o que que acontece? Ninguém encontra furo em lugar nenhum. E aí tá aí o mistério, tá bem cheio. E aí, enquanto ela se resolvia, se enchia, se não enchia, fizemos o quê? Comemos a jaca. Rasguemos uma jaca. Muito boa, muito doce, jaca dura. E isso aqui é o quê? Os caroços da jaca para cozinhar depois. A gente aproveita a própria cuscuzeira enquanto a gente cozinha batata doce em cima, aí embaixo a gente coloca os caroços, não gasta nem combustível e otimiza nosso tempo. E ainda aumenta mais um recurso na nossa alimentação. Só vantagens. Agora meio-dia e meia, chegamos a Camamu. Aquela hora o pneu realmente não encontramos furo nenhum, remontamos assim mesmo, enchemos e inacreditavelmente pedalamos mais 19 quilômetros e o pneu não esvaziou. E aquela hora ele tinha esvaziado repentinamente, o que parecia ser um furo muito grande, mas não identificamos, montamos e chegamos em Camamu, 19 quilômetros. Uma coisa que eu queria falar é que nossas bagagens traseiras, né, nossa bolsa traseira, ela fica ancorada no carrinho do filhinho aqui. E de vez em quando o canote baixa por conta do peso, né? E às vezes a gente esquece de conferir isso. Na verdade, eu esqueço de conferir se tá numa altura ideal para mim. E hoje meu cilindro tava um pouco baixo. Nós fizemos esse ajuste lá na última parada e meu desempenho foi muito melhor. Ontem eu observei que eu estava sentindo um pouco de desconforto no joelho no final do dia. Possivelmente já era isso. E às vezes acontece de, né, com os cicloviajantes mais inexperientes, de conferir esse tipo de coisa. Então, gente, é muito importante que sua bicicleta esteja ajustada para o seu tamanho. E isso não é só o tamanho da bicicleta, mas a altura, né, do canote
E outra medida muito importante é essa distância, a distância do cilindro para a distância do guidão. É muito comum a gente encontrar pessoas que gostam de bicicleta e que fazem uso da bicicleta para ir para o trabalho, para ir para a faculdade, e elas relatam, né, para a gente que pararam ou desanimaram com a bicicleta por conta de dores que sentiam no joelho ou no trapézio. E às vezes é só um desajuste que tem aí na sua bicicleta que é importante verificar. Antes também eu não sabia dessas coisas, né? Eu sempre usei bicicleta, qualquer bicicleta, andava na bicicleta de qualquer pessoa e não fazia nenhum tipo de ajuste. Gostava do cilindro mais baixo e isso prejudica muito, principalmente o joelho. Sim, né? Muitas pessoas gostam do cilindro mais baixo porque fica fácil de colocar os pés no chão no momento da parada, né? Ou até mesmo no momento que vai arrancar com a bicicleta. Mas esse cilindro muito baixo prejudica muito os joelhos, principalmente os joelhos. Antes da nossa cicloviagem começar, nós fizemos uma mudança na minha que foi muito importante, no meu caso, que foi essa peça aqui, vou mostrar ali na minha bicicleta, mas que a minha hoje em dia não tem mais esse avanço, né? Esse avanço todo que tem aqui. Eu vou mostrar ali melhor. Mas antigamente eu sentia muitas dores na região do trapézio. E depois dessa mudança, né, que foi uma sugestão do Robson, melhorou bastante. Só sinto quando a gente pedala assim 100 km, mas aí não tem jeito. Mas antes eu sentia todo dia, ou eu sentia o pulso, ou eu sentia a região do trapézio, porque a posição ficava muito mais agressiva, né? E hoje eu fico numa posição um pouco mais sentada. Claro que tem outras coisas que dá pra mudar, de repente colocar um guidão borboleta em um outro momento. Tem outras coisas, né, que já nos sugeriram na estrada, que podem melhorar ainda mais. E no futuro, quem sabe, fazer um bike fit, né? Mas ainda não foi o caso, nós não tivemos condições de fazer. Até tentamos fazer antes da viagem começar, tentamos como forma de apoio na nossa cidade, mas isso ainda não aconteceu. Mas vamos seguindo, né? Fazendo esses pequenos ajustes aí para não ter tantos desconfortos, dores. Mas né, em algum momento, quem sabe, a gente, né, não encontre alguém a fim de nos apoiar nesse sentido. Se você aí é um profissional da área, um bike fitter, e quiser e puder, porque a gente entende o corre de todo mundo. Mas é isso, a gente agradece. Então, já fizemos nosso almoço, já almoçamos. E enquanto a gente estava lá na praça, conhecemos a Cláudia e o Fredson, que passaram a conversar com a gente, perguntaram se a gente estava precisando de alguma coisa e fortaleceram a gente com uma grana para uma refeição, né? A gente fica aí nosso agradecimento. E eles nos deram uma dica de um ônibus que sai daqui de Camamu, que vai direto para Porto Seguro, e mostraram para a gente o caminho. Nós chegamos até lá, achamos interessante o preço. E o preço das bicicletas para cada uma é R$8. Então nós decidimos pegar esse busão, mas não tem passagem para hoje mais. Nós vamos amanhã, 10h30 da manhã. E aí são dois ônibus, na verdade, isso, né? Um daqui para Itacaré e um de Itacaré para Porto Seguro. Mas é baldeação em Itacaré. E agora estamos aqui na beira do rio, lindo demais. E vamos passar a noite aqui. Não aqui, né? Nós vamos procurar ainda um lugar para poder montar a barraca. A barraca, passar a noite. E amanhã é isso. Vou mostrar para vocês como é que é bonito.